Do céu. Tô vendo uma cachoeira lá embaixo. Ai, que linda. Ai, pedra. Tá vendo a cachoeira? Não. Lá, ó. No meio do nada, do mato. Descendo sobre as pedras. Viu? Hã? Não. Segue reto aqui, ó. Ah, tá. Início do passo tem que descer, né? É. Eu acho que é descendo. Cadê o... É, vamos...